Dom Serafíssimo, Dom Virgílio, meus caros irmãos no Episcopado, caros irmãos padres concelebrantes, meus caros irmãos e irmãs em humanidade e na graça da fé em Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Todos nós fomos abalados pela notícia dolorosa da morte tão célere, quer dizer repentina, do nosso querido padre Albino. É humano sentir e dar a expressão à dor da separação de um familiar e de um amigo tão querido, de um sacerdote do nosso presbitério tão estimado, mas fazemo-lo com sentimentos de fé e de esperança que caracterizam os cristãos. É, pois, com sentimentos de fé que, antes de mais, quero expressar em nome pessoal e da Diocese de Leiria Fátima as nossas sentidas condolências aos irmãos, aos sobrinhos e demais familiares do caro Padre Albino e também à paróquia de Minde, e dizer-lhes que nos sentimos profundamente unidos nesta comunhão de sentimentos, neste momento de luto. Com sentimentos de fé, reunimos-nos aqui, junto do altar do Senhor, em celebração eucarística, para dar a última saudação de despedida ao caro Padre Albino, para agradecer a Deus o dom do seu sacerdócio e todo o bem que ele pôde realizar através do ministério e também para o confiar à divina misericórdia. De facto, Padre Albino exerceu o seu ministério sacerdotal ao longo de 49 anos. Em várias mansões ou lugares da Igreja e através de múltiplas e ricas experiências de vida, como nulo deixa ver o seu currículo, de que farei uma breve apresentação. Foi ordenado em 15 de agosto de 1964, na Catedral de Leiria, por Sr. Dom João Pereira Venâncio, e logo começou por ser coadjutor de Souto da Carpalhosa, depois diretor espiritual e professor do Seminário Maior de Leiria, também auxiliar do Parco dos Pousos, professor durante vários anos de moral ou da Educação Moral e Religiosa na Escola Preparatória Dom Dinis, de Leiria, auxiliar do diretor do Colégio de São Miguel em Fátima, diretor do Secretariado das Vocações, capelão da prisão escola, durante 16 anos, de Leiria, assistente a Cáritas diocesana, Parco de Minda desde 2004, além de se ocupar também da pastoral dos ciganos e de prestar assistência a vários movimentos e obras eclesiais, tais como o movimento da família do sacerdote e o renovamento carismático. E durante este tempo encontrou também ocasião para aperfeiçoar a sua formação, concluindo 3 cursos superiores: Psicologia, Estudos Portugueses e Ciências Antropológicas, cujo saber pôs sempre ao serviço do seu ministério. Meus caros irmãos e irmãs, celebramos as exéquias do Padre Albino num dia litúrgico muito significativo para a Igreja e para todos nós cristãos, o dia da solenidade de Nossa Senhora, invocada como Santa Maria, Mãe de Deus, e o dia
Mundial da Paz. Estas evocações e invocações, vistas à luz da leitura da Palavra de Deus, das leituras da Palavra de Deus que escutamos, iluminam também a beleza do dom do sacerdócio ministerial e o testemunho que o Padre Albino nos deixou. Se os meus irmãos e irmãs se recordam, a primeira leitura oferece-nos o texto de uma bênção litúrgica que os sacerdotes pronunciavam sobre o povo no dia das festas solenes, religiosas e no início de cada ano. Repito-a, para vermos bem a sua riqueza. E até porque é o primeiro dia do ano. O Senhor te abençoe e te proteja. O Senhor faça brilhar sobre ti a sua face e te dê a sua graça. O Senhor volte para ti o seu olhar e te conceda a paz. Eis o conteúdo e a riqueza desta bênção. Bênção de proteção, luz, graça, olhar de bondade e paz. São palavras fortes, de esperança, de confiança, de encorajamento para acompanhar o nosso caminho no tempo e na história. Deus não nos abandona. Este texto da bênção litúrgica evoca também o ministério dos sacerdotes, porque o Senhor confiou aos sacerdotes do povo transmitir esta bênção para iluminar o caminho deste povo, para nos pôr no caminho da paz, para nos animar a construir uma sociedade, uma civilização de amor e de paz. Eis a beleza do sacerdócio e do sacerdote, ser testemunha e servidor desta bênção de paz para os homens, para a sociedade e para o mundo. Uma paz que não é apenas resultado dos armistícios e dos acordos entre os homens. Uma paz que começa nos corações, nas almas, para depois irradiar para as relações, nas famílias, nas comunidades e em toda a sociedade. O Evangelho apresenta-nos uma cena toda ela cheia de ternura, que completa esta mensagem da primeira leitura, através da contemplação de Maria, que nos é apresentada aqui como Mãe de Jesus, Mãe do Filho de Deus feito homem, Mãe de Deus e Nossa Mãe. A mensagem do Evangelho de hoje é traduzida para os nossos olhos e para a nossa contemplação através da pintura, chamados ícones, um dos quais é de uma beleza, de um encanto extraordinário, que se chama o ícone da Mãe de Ternura. Nossa Senhora com o menino ao colo e com a face encostada à face do menino, com o seu olhar voltado para o mundo, olhar de mãe voltado para o mundo inóspito, como quem lhe diz: acolhei esta ternura, a ternura de Deus no meio dos homens. E o Papa Francisco traduz nesta sua última exortação apostólica, traduz este mistério de ternura de Deus através de Maria desta maneira. Reparai bem, Maria,
É aquela que sabe transformar um curral de animais na casa de Jesus, com os pobres paninhos e uma montanha de ternura. Uma montanha de ternura. Sempre que nos voltamos para Maria, voltamos a acreditar na força revolucionária da ternura e do afeto. Como quem nos diz, mesmo no meio da nossa pobreza humana, mesmo com os nossos pobres meios humanos, o calor da ternura é capaz de fazer maravilhas, de transformar corações e famílias, de mudar o mundo. Mostra-nos que há um estilo mariano, à imagem de Nossa Senhora, na atividade evangelizadora da Igreja e, por conseguinte, na atividade evangelizadora dos sacerdotes, que é levar a ternura de Deus às periferias humanas, existenciais ou sociais. Ali, levar essa ternura a esses lugares e essas situações onde há dor, pobreza, a marginalização. Levar essa ternura a uma humanidade ferida, confusa, dividida, mas desejosa e necessitada de misericórdia, de perdão, de uma presença próxima e sincera, que leve conforto, confiança, coragem a todos. Uma ternura que seja capaz de cuidar dos feridos e curar as feridas, para aquecer os corações com o calor da esperança e da alegria do Evangelho. Meus caros amigos, esta ternura marcou o estilo do ministério do Padre Albino. Quem o conheceu pode dizer isso. Quando eu fiz a visita pastoral a Minda, Padre Albino levou-me o primeiro dia a fazer uma série de visitas, e começámos, recordo-me bem, numa rua, começando por visitar dois cafés. E ele explicou uma razão. Disse: moçons, fazemos como São Francisco, que com os seus frades ia, percorria a cidade, as ruas da cidade, e assim fazia a sua pregação. E de facto, conta a história que um dia São Francisco convidou um frade, Frei Junípero, se não me engano, de nome, para ir pela cidade pregar o Evangelho. Bem, lá foram eles, iam encontrando as pessoas, com aquela saudação tipicamente franciscana, dirigida a todos, paz e bem, e dois dedos de conversa, e assim percorreram, passaram a manhã. Quando chegou a hora do almoço, Francisco virou-se para o Frei Junípero e diz-lhe assim: bom, são horas de regressarmos a casa, vamos para o almoço. E ele diz: mas Frei Francisco, ainda não pregamos o Evangelho. E ele diz: tudo o que andámos a fazer foi pregação do Evangelho. E depois acrescentava então aos seus frades: pregai o Evangelho, se for preciso, com palavras. Ouvi bem. Se for preciso, com palavras, porque primeiro está a relação, o exemplo. Não foi assim que fez Jesus? Hã? Quer dizer, o Evangelho começa a passar de coração a coração e de mão a mão através desta relação de proximidade, de atenção pessoal a cada um e a cada uma, de acolhimento afável, de aconselhamento, como o fez durante o seu ministério, Padre Albino. De facto, dedicou muito do seu tempo à relação de ajuda a inúmeras pessoas e famílias que procuravam e que nele encontravam escuta, aconselhamento, discernimento
tão importante hoje, discernimento na vida, conforto e alívio para a resolução dos seus problemas e dos seus sofrimentos. Mesmo no seu testamento espiritual que ele fez em 1996, no final de um retiro, refere este aspecto e salienta a sua particular atenção aos mais pobres e humildes, aquele concretizando ciganos, presos e marginalizados, a quem deixou em testamento uma percentagem do seu matrimónio, do seu património. Por isso, foi um padre estimado e amado pelo seu povo. E a prova disso é a vossa presença tão numerosa aqui neste pavilhão, como quem forma à sua volta uma coroa de corações para o abraçar com gratidão. Meus caros amigos e amigas, é belo ser padre. É bela a ambição do padre. Como testemunho da bondade e da paz de Deus aos corações dos homens e das mulheres de todos os tempos. Como portador da ternura de Deus, que cuida dos feridos e cura as feridas e aquece os corações com o calor e a alegria, da esperança e da alegria do Evangelho. Mas hoje temos falta de padres. E o padre Alvim, no seu testamento espiritual, diz isto, que eu vos quero ler para vós gravardes e sentirdes algo como vós. Diz assim: peço que com o meu desaparecimento desta terra surjam novos sacerdotes, particularmente na diocese de Leiria e na minha terra, que façam mais e melhor do que eu. É belo ouvir estas palavras. Mas aqui não se trata só de as ouvir. Trata-se de as acolher no coração, como uma preocupação de todos nós. Não é lícito às comunidades cristãs descarregar a responsabilidade sobre o bispo. O bispo que nos arranja um padre. É um problema. É uma urgência de todos nós. E por isso, queremos ou não aceitar este legado que o padre Albino nos deixa hoje, no dia da sua despedida, e perguntar-nos: o que fazemos nós para criar um ambiente propício, favorável ao surgir de vocações sacerdotais na nossa família, em primeiro lugar, e nas nossas comunidades cristãs? Não podemos ignorar nem aliar-nos deste problema. O Senhor continua sempre a chamar. Nós somos responsáveis que o seu chamamento chegue aos corações. E permitiu uma última palavra que ilumina este momento final de despedida. Na segunda leitura, o apóstolo São Paulo, na carta aos Romanos, apresenta-nos o amor eterno e santo de Deus como o motivo mais profundo e invencível da confiança e da esperança cristã. Quem nos pode separar do amor de Deus que nos manifesta em Cristo? Nem a vida, nem a morte. Nada, nem ninguém nos pode separar de Cristo, do amor de Cristo, que se deu totalmente por nós.
por mim, por ti, meu irmão e minha irmã, por todos nós que estamos aqui. Quem tem fé nunca está só. Nunca está só na vida, nunca está só na morte. Até na morte encontramos a mão de Deus. A mão, como todos sabemos, é sinal de acolhimento e de proteção, de amizade e de fidelidade. Dar a mão, apertar a mão. Também nós agora confiamos o nosso Padre Albino às mãos do Pai Eterno e Santo. Nas mãos de Deus, assim o esperamos, estão guardados para sempre todos os seus dias que viveu conosco, tecidos de alegrias e de sofrimentos, de esperanças e fadigas, de fidelidade ao Evangelho e de paixão pela salvação espiritual e material do rebanho que lhe fora confiado. Caro Padre Albino, hoje não te podemos dizer feliz ano de 2014, mas podemos dizer-te e queremos dizer-te feliz eternidade na plenitude da vida e do amor de Deus, do amor do nosso Deus e Senhor. É o que desejamos e imploramos para ti, por intercessão de Nossa Senhora, Mãe do Redentor e Mãe dos Sacerdotes, que ela te conduza pela sua mão materna ao encontro de Cristo na comunhão dos santos, e que hoje possas receber e acolher de novo essa bênção que tu tantas vezes proferiste sobre o teu povo. Senhor, te abençoe e te proteja. O Senhor faça hoje brilhar sobre ti o esplendor do seu rosto e te dê a plenitude da sua graça. O Senhor volte para ti o seu olhar de bondade e te conceda definitivamente a sua paz. Amém.